em áreas mais afastadas ou na região metropolitana de Salvador. A Feira Cidadã vai aonde o povo precisa e chegou ao município de Dias d'Ávila com a expectativa de atender 8 mil pessoas. Essa é a 18ª edição da Feira Cidadã do ano de 2019 e o nosso objetivo realmente é atender as demandas reprimidas dos municípios baianos, inclusive da região metropolitana. No nosso município nós temos quase que 100 mil habitantes e sempre tem as demandas reprimidas. E hoje o município de Dias d'Ávila está sendo contemplado com esse grandioso projeto. A população teve acesso a ofertas como aferição de pressão e glicemia, auriculoterapia, mamografia e ecocardiograma, o exame que o Abraão precisava fazer. Tinha passado no médico e ele tinha me encaminhado para fazer um exame. Aí como teve a oportunidade da feira, eu aproveitei e vim fazer um exame. Além de cuidados com a saúde, serviços de cidadania na carreta do saque móvel. Beleza, olha só alegria, minha irmã, só tem que agradecer a Deus. Em Dias d'Ávila, o evento segue até domingo na Praça do Balneário. As próximas edições acontecem em Coronel João Sá e Pedro Alexandre, cidades que foram atingidas por fortes chuvas. A Feira Cidadã é realizada pela Secretaria da Saúde do Estado, em parceria com as voluntárias sociais da Bahia.